Você dá onde? Mas é muito legal. Foi a vez que foi. Então hoje é aniversário da Ju e Nesrin. E aí nós vamos fazer o mesmo trajeto. E também café da manhã e depois uma visita à cachoeira. Fazer a cobertura total. It starts with one thing. I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory of a time I tried so hard and got so far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even Ô, explica por que suas amigas não vieram. Minhas amigas não vieram, tá tudo dormindo. Porque elas precisam dormir. E eu tô aqui, ó, nem dormi ainda. Olha lá, tudo dormindo na sombra. Mas olha ali, ó. Achei, minhas amigas! Oh, meu Deus, olha, amiga! Que lindo esse bebê, gente. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind. I designed this rhyme to remind myself how I tried so hard. In spite of the way you were mocking me, acting like I was part of you. Puxa ferro do sangue. Ixi, sério? Sério? Vixe. Vai ficar, o sangue, o ferro vai ficar tudo aqui, ó. Hein, gente? Eu também sei. Mas é engraçado que, tipo... I'm surprised it got so. Things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me in the end. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I tried so hard and got so far. But in the end. É aí que você queria vir nesse rim? Agora sim, olha lá. Escorregada, tava confiando. Tem até um fio aqui. Esse rio que vai no rio da Argentina, do Esse é o Rio Iguaçu. Isso mesmo. Olha que lindo, gente! Esse é o Rio Iguaçu.
Ai, meu Deus, gente, aqui, ó. Não acredito! Nós estamos aqui, meu Deus. É aqui que a Josi gosta. Aqui que a Josi Eu acho que vai ter gosta. que descer por aqui, né? Aí vamos... Ai, será que...